país tem 20 cidades e cada par de cidades está conectado por uma rota aérea. Quantas rotas aéreas existem? 10? Não. O que, que nós temos? Nós temos 20 cidades. 19? É ou não? E cada par? Cada par delas está conectado por uma rota aérea. Aqui? Sim? Não, o que, que acontece aqui? É, seria mais ou menos assim, para saber quantas, quando eu pego cada cidade, vamos por a cidade A, B e C. A, ela está ligada a B, B está ligada a C e A está ligada a C. Ou C está ligada a A. Entenderam ou não? Então assim, quantas opções eu teria para a primeira cidade? Se eu fosse escolher uma cidade para mim sair? 20. É, 20. Aí quantas sobram para mim ir como destino? 19. Então, o que, que acontece? Só que a rota aérea de A para B e de B para A é a mesma. A rota, a direção. Você vem para cá e você pega daqui e vem para cá. Ou seja, eu tenho que dividir por quanto? 2 fatorial. No caso, vai ser igual a 2. Ou seja, eu tenho 20 vezes 19 dividido por 2, que é igual a 190 rotas. Certo? Alguma dúvida? Porque se eu estou numa dessas cidades, eu não posso escolher ela mesma. Então só sobra 19 cidades. Um polígono convexo. Todo mundo sabe o que é um polígono convexo. É que a diagonal dele não vai cortar nenhuma aresta, ou seja, vai ficar só aqui dentro. Triângulo. É quadrado. Agora, por exemplo, se eu tenho um assim. Ele tem quatro lados igual ao quadrado, só que ele não é convexo. Por quê? Essa diagonal passa por fora dele. Certo? Então, para resolver esse daqui, ele parece bem complicado, mas ele é bem mais simples. Ele tem N lados. Então, quantos vértices ele tem? N vértices. Também. O quadrado, ele tem quantos lados? 4. E quantos vértices? 4. O triângulo? 3. E quantos vértices? 3. O pentágono? 5 lados, 5 vértices. Então, ele tem N vértices. Agora, o que, que acontece? Se eu quero formar diagonais, as diagonais elas saem de um vértice e vão a outro. Quantos vértices eu tenho para escolher? N. E depois me restam quantos? Se eu escolher esse vértice aqui, vamos supor que eu escolhi esse daqui. Eu escolhi esse daqui. Para formar uma diagonal, eu sobram quantos? Eu coloco quantos que sobram? Alguém é? Não, aqui ó, é infinito. Quer dizer, aqui tem N lados, não é só essa quantia aqui. N menos 1. Se eu tiver esse daqui, eu não posso escolher, certo? Mas se eu escolher esse daqui, o que, que acontece? É uma diagonal? Não. É um dos lados. E esse daqui é a mesma coisa. Ou seja, esses três pontos eu não posso escolher. Ou seja, eu vou ter N menos 3. Aí eu vou ter que dividir por 2. Porque aqui, ó, se eu chamar esse ponto de A, esse de B, e esse daqui, esse de C e esse daqui de D, aqui eu estou calculando a diagonal de AD se eu não dividir por 2. Diferente da diagonal de A, enquanto é a mesma diagonal.
Certo? Por isso que eu tenho que dividir por 2 fatorial. Para ficar mais fácil, vamos tentar esse exemplo aqui. Bem caro. Vamos supor que eu pegue o ponto A. Eu escolhi ele. Quantas opções eu tenho primeiramente? 5. Quantas me restam? O A, que foi o que eu escolhi, eu não posso pegar. O B, eu posso pegar? Não. O C, eu posso? Então eu tenho 1. O D, também posso. Porque eu seria esse ou esse. E o E? Não. Não posso. Então eu multiplico por 2. Mas esse 2, ele não é a mesma coisa que 5 menos 3? Quanto que é 5 menos 3? 2. Então ele é a mesma forma. Só que aí eu vou ter que dividir por 2. Por quê? Quantas diagonais eu tenho? Olha aqui. De A a C, 1. A D, 2. De B a D, 3. D a E, 4. De C a A, eu já acabei já contando. Mas vamos contar. 5. De D a 6. De E a C, 7. De E a B, 8. E qual que eu pulei? D. De D, é. De D a 9 e de D a B, 10. Seria 1, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que eu acabo contando a diagonal duas vezes. Por isso que eu tenho que dividir por 2 fatorial, que depois é 5 vezes 2 sobre 2 vezes 1. Corta dá 5. Certo? Por isso que a necessidade de dividir por 2 fatorial aqui vai ser n vezes n menos 3 sobre 2. Então, num polígono convexo de n lados, existem n vezes n menos 3 dividido por 2 diagonais. Certo? Alguém chegou em algum resultado? O que eu tenho? Primeiro, eu pego e eu distribuo os homens no círculo. Ou seja, de quantas formas eu posso organizar eles aqui? Lembre que é... Hã? Quantos? Não, mas quantas maneiras? Os homens. Que é o que nós vamos distribuir primeiro. Quantas maneiras eu posso aqui? 6 menos 1. Não. 6 menos 1 fatorial. 120 maneiras. Que é igual a 5 fatorial e que é igual a 120. Os homens eu posso distribuir eles assim. Agora, as mulheres, quantos lugares eu tenho para a primeira mulher? Como não pode sentar homem do lado de homem, mulher do lado de mulher, vai ter um homem e uma mulher, um homem e uma mulher. Ou seja, quantos espaços eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, vou ter 6. Ou seja, vou ter 5 fatorial. Aqui eu vou ter 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Que vai dar quanto? 6. Vai dar 6 fatorial, que é 720. Aí no total eu vou ter que fazer 120 vezes 720. Quanto que resulta? Porque aqui, primeiro distribuo os homens, depois as mulheres.
mas vai interferir no resultado. Se, vamos supor que aqui eu tenha você e aqui eu tenho você, Vitor, e aqui o Álvaro. Se eu tiver o Álvaro aqui e o Vitor aqui, vai interferir. Mesmo que a ordem das mulheres permaneça a mesma. Certo? Quanto que resulta aqui? Alguém fez? 86.400. Certo. E quantos votos suprimidos aqui na meninas podem provar uma roda com as crianças no mesmo tempo todas juntas? Tudo bem. Nesse programa tem 5 meninos e 5 meninas. E aí eu quero agrupar eles, eu quero fazer uma roda deles, mas eu quero que os meninos fiquem apenas, todos os meninos fiquem juntos e todas as meninas, ou seja, vamos representar os meninos pela letra H e as meninas pela letra R. Eu tenho H, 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 M, M, M. É, entendeu? É isso que eu quero. Os meninos aqui e as meninas aqui. Quantos modos eu posso distribuir? Primeiramente aqui, se eu for pensar, isso daqui, como vai dar no círculo? Essa posição, que aqui ele está do lado de menino, de uma menina, eu tenho uma fila. Então eu teria 5 fatorial. Por quê? Se eu colocar o menino A, B, C, D e E, se eu inverter, eu colocar o menino E, B, D, C, D e A, tem diferença. Porque aqui a direita dele tem o quê? Menino. E a esquerda? Menino. E a, então, no caso, se aqui fosse o E, quando ele está aqui, a direita, o menino, a esquerda, o menino. Se ele estiver aqui, a esquerda dele vai estar aqui. E a direita, o menino. Então, aqui tem essa diferença. Então, aqui é como se fosse uma fila num círculo. E aqui, eu também vou ver quantas maneiras. Ou seja, quanto dá 120 vezes 120, que resulta em? Quanto? 14.400. Certo? Então, aqui a resposta final.